Acabei de caçar aqui um Dunkleo. Tem outro aqui do lado tentando fugir. Ó, toma. Muito fácil pra gente. Estamos aqui de Mosasauro e já estou invadindo aqui o território, tentando tomar para mim, né? Opa, apareceu um aqui atrás. Vou pegar. E já era. Ó, amor de... Eita, moça! Que isso? Caraca, do nada cachalote aparece, maluco. Toma, eliminei. Caraca, velho. Do nada. Eu tava aqui no território dos Dunkleo, ela apareceu e começou a me atacar. Agora deixa eu pegar aquele ali, ó. Pera aí. Vamos chegar aqui pertinho. Vamos eliminar. Eu tô meio ferido ainda, infelizmente. Pronto. Caraca, velho. Até tô com marcas de batalha aqui, ó. Completamente ferido. Bom, pelo menos já começamos como, né? Frenético. Vamos sair daqui agora, depois de tacar o terror. Aqui virou meu território, mas na verdade eu quero transformar o oceano inteiro em meu território. Então, temos que eliminar, vocês sabem quem, né? Os mais perigosos. Deixa eu só chegar aqui, ó. Aê! Dando aquela leve respirada. E agora voltamos para procurar os meliantes. Já estou aqui perseguindo mais uma presa. Vou pegar. Foi. Nossa, escapou de mim. O problema é que a gente é meio grandinho. E aí, com isso, um pouco desengonçado. Calma aí, gente. A gente não chamou ninguém de gordo. Tem um tubarão aqui no meu território. Eu tô tentando pegar ele, só que ele é bem rápido. Aí, ó. Peguei. Nossa, eu peguei outra coisa aqui. Eu não sei o que que era. Aí, agora sim. Pronto, eliminei. Oh. Temos que voltar aqui para a superfície, peraí. Aí, ó. Respirando e já era. Agora voltamos para a caçada. Se liga só, galera. Vou recriar aquela cena icônica aqui, ó. Ah, irado, né? Muito parecido. É isso mesmo? Eu acho que eu enxerguei aqui o Megalodon. Bem aqui na frente. Vamos ver. Ali, ó. Tô vendo ele. Será que ele já é poderoso o bastante? Nossa, ele tá vindo. Nossa, eu vou tomar. Nossa, tomei já. Mordi. Aí, mordi ele. Ele mordeu. Tá uma mordeção aqui, ó. Toma. Não, eu vou ser eliminado. Aí, eliminei. Caraca, essa batalha foi hard. Por enquanto, tá tudo tranquilo. Aí, agora a gente, né, suga tudo aqui. E já conseguimos ficar um pouquinho mais poderosos. Ele tava caçando, então praticamente a gente deu um ataque de oportunidade nele. Tem um, peraí, aquele ali, ó. É um carnívoro até que grande. Vamos caçar. Toma. Peguei os dois. Muito bom. Já tô eliminando aqui a concorrência. Ó. Ah, esse aqui também, ó. Tem três, aliás. Vamos pegar esse que tá aqui. Ele tá indo respirar? Ele nem vai ver a gente, ó. Nossa, velho, pra manobrar o Mosasauro é sinistro. Eles estão perseguindo outro carnívoro. E eu vou aproveitar e pegar os três, ó. Se liga. Toma. Nossa, peguei dois com uma bocada. Ah, mas você acha que vai escapar? Ah, vou te matar agora. Pera aí que tem um aqui, ó. Ó, já era. Aí, eliminei. Pegando aqui. Nossa, tô devorando até os peixinhos pequenos. Vem tudo pra barriga. Ah, ele tá indo caçar ainda. Vamos lá, vamos aproveitar. Pera aí. Só. Aqui, foi. Sumiu. Eliminei. Consegui? Ué? Sumiu? Devorei? Acho que sim. Ai, que delícia! Vamos dar uma rezinha agora. Tá aqui do lado. Ah, vem tu. Quer ver, ó? Vou devorar direto. Ah, não consegui. Passou do meu lado. Caraca, tá mais difícil atacar esses pequenos aqui do que os grandões. É verdade. Agora, vou pegar. Toma. Aê! Consegui aqui bem na hora que ele tava respirando. Tô tão feliz. Tem dois tubarões martelos aqui. Nossa, já eliminei um. E eu tava longe ainda, pra você ver a potência da nossa mordida.
Mais um aqui. Pronto. Eliminado também. Vamos continuar agora a extinção aqui dos predadores do oceano. O nosso mosasauro, eu acho que já tá imparável. Opa, olha ali, ó. Tem uma baleia. Ah, essa aqui eu vou tentar eliminar, vamos ver. É, uma mordida também. Nem afetou a gente. Porque, se não me engano, ela tem um poder de afetar atordoamento. É que no caso aquela baleia ali, ela tem um atordoamento. Aí acaba que, tipo, ela pode afetar a gente e tal, mas acabou que nem deu nada. Ah, agora eu entendi. Olha a orca aqui. Passou. Opa, aí, eliminei. Bem no meio da caçada das orcas. Caraca, quase fiquei surdo aqui. Passaram gritando. Vamos lá. Vou ter que respirar. Vamos respirar então. Aí, ó. Pronto. Agora voltamos à ativa. Vamos caçar essa aqui. Vamos pegar. Caraca, tá difícil. Será que tem uma cachalote aqui ainda? Eu sei que a gente enfrentou aquela lá. Mas, na verdade, ela que veio pra cima da gente, né? Mas pode ser que tenha mais uma por aqui. Vamos ver. Ó, tô pegando tudo aqui, ó. Mosasauro devorador. Caiu na rede, é peixe. Literalmente, né? Vamos devorar aqui, ó. Ah, não consegui. Passou reto, mas tudo bem. Encontrei mais duas orcas caçando aqui no nosso território. Ah, não. Não, não vou permitir. Toma. Caraca, devorei os três, velho. Na verdade, com uma mordida eu eliminei os três. E aí, com uma bocada, eu devorei os três. É um poder fascinante! Não posso acreditar que tenho tanto poder! Pra vocês verem a potência que a gente tá. Aqui, ó. Foi mais dois. Eu acho que não vai sobrar ninguém nesse oceano, né? Eu tô eliminando tudo. Eu vou deixar esses pinguins aí, já que eles não fizeram nada. E eu já tô bem grande, a ponto de nem conseguir entrar no... Tipo, nessas caverninhas aqui, sabe? E falando nisso, tem... Ah, esses peixinhos aqui. Toma, eliminei. Os caras vão tentar atacar a gente ainda. Mas nem deu pro gasto. O outro fugiu até. Que eu vi que tinha mais. Vamos lá, vamos voltar aqui para a superfície. Caraca, eita, nossa, bate cabeça. Então vamos, respira. Aí. Não, ainda não respirou. Pera aí. Agora, nossa, eu vou ter que descer, aí eu giro, e agora eu vou pra cima. Bora. Aí, ó. Ah, agora sim. Muito bom. Quase que a gente ficou... Opa, passou aqui. Nossa, eu achei que ia me atacar até, mas não. Cruzou pra lá. Enfim, quase que a gente se afogou, né? Eu ia falar. Eu não lembro da gente devorar um tubarão branco. Eu acho que a gente pode tentar, né? Vamos chegar aqui e toma. Na verdade, nem foi difícil. Foi até que fácil, na verdade. Olha ali, ó. O Progna. Será que a gente ataca ele? Vamos ver. Tá chegando aqui. Ih, rapaz. Ah, é que ele é parente nosso. Aí, né, acaba que não acontece o ataque. Então, tipo, eu acho que a gente vai ficando por aqui até. Já que não tem mais nenhum predador, eu já dei uma voltinha aqui também no oceano a mais e não encontrei nada. Nenhum megalodon, um cachalote. E o Progna a gente não consegue atacar, né? Então eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Muito obrigado, eu vou ficar aqui com ele agora, passeando aqui. Tentando encontrar mais alguma coisa, mas praticamente viramos aqui o rei dos mares, ou do oceano, né, dos sete mares. Pronto, agora a gente desce e valeu, até mais!